Oi, pessoal, tudo bem? Tchelen passando aqui para a gente fazer uma correção de língua portuguesa. Então, vocês vão pegar a apostila de vocês, atividade 6, página 25. Vem ver mais de pertinho. Olha só, atividade 6, página 25. Escreva as palavras a seguir nos quadrinhos corretos. Uma letra em cada quadrinho. Não deve sobrar ou faltar células. Ó, Tchelen até já marcou. Célula é cada quadrinho desse, tá vendo? Eu vou começar pela palavra brincadeira, que eu até já contei. Vocês podem notar. Vamos ver quantas letrinhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Já sei que aqui com certeza não vai ter 11. Eu vou tentar pela letra maior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então aqui cabe a palavra brincadeira e eu vou escrever. Confiram aí para ver se vocês fizeram direitinho. Brincadeira. R fraquinho, um R só. Agora eu vou na segunda palavra. A palavra é grupo. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu acho que aqui tem mais que cinco, então vou tentar esse pequenininho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha, cabe a palavra grupo. Grupo. E agora só sobrou gravação, mas ainda assim eu vou contar para conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Cabe. Então aqui a gente vai escrever gra. Vá, C cedilha, ão. É isso, pessoal. Depois a gente volta com mais correções para vocês. Até mais.